Aí quando você chama de casa, que tudo fechou, tem que fazer. Vamos fazer suas compras. Não é feijão, que caldo. Saboroso, delicioso. Feijão é mais sabor da sua mesa. Feijão que caldo. A marca do feijão. Belo Dia de Vidas, 91, 96, 42, 34. Feijão, isso aí, cara. Você está ouvindo A Hora da Notícia. A Hora da Notícia. Apresentação do jornalista Luciano Kleber. Comunicando, Vicente Alencar. Comunicando, Newton Mourão. Ricardo Oliveira, Luciano Kleber, bom dia. Estamos abrindo o Café com Kleber aqui no, na Rádio Associação Cearense, canal 620, às 5 horas e 59 minutos, em parceria com a Paraíso FM 101.1. Olá, bom dia. Hoje é terça-feira, dia 24 de dezembro, véspera de Natal. Estamos iniciando nossa participação, que faz uma conexão entre Sobral e Fortaleza, entre a Rádio Associação Cearense e a Paraíso FM de Sobral, dentro do programa De Olho na Cidade, do meu grande amigo, grande comunicador, Assis Nascimento, ao lado do seu fiel escudeiro, Ricardo Gomes. Bom dia, Vicente Alencar, bom dia, Ricardo Oliveira, bom dia, Adson Bruno, bom dia a quem, um bom dia especial aqui para quem já fez o compartilhamento, ajudou a levar nossa voz nas redes sociais, como Francisco Adivar, Jesus Alves, Paulo Nobre, Antônio José Loyola, Olavo Souza, Elesbão de Castro, Wagner Viana, Everton Bezerra. Um bom dia para quem já está aqui na timeline do Facebook, como Gilardi Alves Sinésio, o Tatá, um bom dia, Feliz Natal. Alberi Perizini, bom dia, amigo. Sou motorista da Guanabara e agora estou te assistindo pelo Facebook aqui em Camucim. Feliz Natal para você e família. Abraço. Abraço, amigo. Muito obrigado pela audiência em Camucim. Dr. Paulo Roberto Nobre, Feliz Natal. Cheio de alegria. Jesus é uma família muito feliz. Roseli Mesquita, grande abraço. André Lima, Roseli Luciano, Natal cheio de amor. Paz a você e sua família. Auriclésio Macedo, bom dia, Nildo Mourão. Bom dia, querido Luciano Kleber. Feliz Natal para você, sua família e todos aqueles que nos escutam, que fazem parte dessa grande família da Rádio Associação Cearense, da Paraíso FM e, sem dúvida, do Café com Kleber, inserido no programa A Hora da Notícia. O Sérgio Silva trazendo alguma coisa aqui no WhatsApp que eu não consegui ler direito, né? Que ele disse que não é perseguição. Daqui a pouco a gente vê esse negócio direito aí. Bom dia para o José Antônio. O Sérgio Silva está dizendo que, bom dia, na minha opinião, tão reprovável quanto a judicialização da política na esfera executiva, é esse superpoder dado ao ocupante do cargo de presidente da República, que numa canetada concede indulto natalino e assim desfaz o que o Poder Judiciário determinou. Deveria ser na base do cada qual no seu cada qual. Feliz Natal a todos, independente. Olha, Sérgio, me perdoe, mas tem muita inverdade no que você está dizendo. Tem nada a ver de afronta ao Poder Judiciário. O presidente da República segue uma lei, e essa lei tem os requisitos. Há discricionariedade do presidente da República, mas, por exemplo, ele não pode atingir no indulto que chamam de Natal inapropriadamente, né, porque é no fim do ano, e confundem com Natalino. Não tem nada a ver. Isso aqui é uma questão geralmente humanitária, e é de longo tempo. Isso vem da ancestralidade. Até os reis davam esses indultos. E por questões humanitárias, geralmente quem estava com doença terminal, mandava para casa, para morrer em casa e não nas prisões. Vem daí, tá? Goste-se ou não, é uma coisa antiga, é da tradição e é dentro da lei, não tem nenhuma afronta. Afronta fez o seu ministro Barroso, que gosta de afrontar o poder executivo. O seu ministro Barroso, no indulto do Temer, ele não tinha nada que se meter. Ele sim suspendeu por alguns meses o indulto de Temer, que é da lei. Todo ano tem esse indulto. O presidente é quase que forçado a fazer esse indulto. É da lei, faz parte da lei. E tem discricionariedade do presidente da República. Mas, obviamente, tem os seus limites. Por exemplo, os crimes hediondos não podem ser alcançados. Crimes graves não podem ser alcançados. Então, tem os limites da lei. Então, o senhor Barroso, ontem ele fez mais uma das suas,
Tem hora que a gente, na hora que ele faz as coisas boas, que eu acho que é boa, a gente elogia. Na hora que não faz, também, eu não tenho compromisso com a pessoa, não. Mas com os seus atos. Então, o Barroso impediu, durante alguns meses, o indulto de Temer. Ele não poderia fazer isso. É tanto que o colegiado derrubou. Foi só por alguns meses a suspensão. Por quê? Porque está na lei, cumpriu a lei. Assim como ontem, ele chega e derruba um decreto do presidente, ainda diz que o Conselho das Contas tem que se reunir uma vez por mês. Que é isso, ele não é presidente da República, não. Ele é um juiz. E assim, a fundamentação dele é a mais tautológica possível. Não porque é dever a proteção da criança, da sociedade, do Estado e da família, é óbvio. Mas é porque eu dizendo isso, posso fazer qualquer coisa contra o presidente da República? O presidente da República, por exemplo, reduziu o Conselho de Direitos Humanos porque cada ministério tinha um representante. Como diminuiu a quantidade de ministério, obviamente vai diminuir a quantidade de pessoas lá dentro, de representantes dentro do Conselho. Enxugou, e era uma bagunça aquele Conselho. Tentou moralizar. Aí vem o rapaz lá para se dizer que existe ali e usa termos de democracia iliberal, usa esses termos lá estrangeiros para se meter aqui, se meter. Isso sim é ativismo judiciário. Então, Sérgio, não tem nada a ver. O que o presidente da República fez está dentro da lei. É o indulto que é dado a quem já cumpriu uma parte da pena. Não pode chegar o presidente: ah, eu, o Ricardo Oliveira, é meu amigo, cometeu um crime ali, eu vou soltá-lo. Não. Ele é amigo do Nilton Mourão, mas se o Nilton Mourão cometeu tortura, por exemplo, o presidente não pode soltar, seja qual for o presidente. É tudo determinado pela lei. Qualquer agente público só pode agir de acordo com que... só pode agir dentro de uma lei. Se não tiver uma lei dizendo que ele deve fazer aquilo ali, ele não pode fazer. Então não tem nada a ver de perseguição nem de afronta. Ao contrário, muitas vezes é o judiciário que afronta o executivo. O executivo, sim, esse foi eleito, foi ungido pelo povo, tem mandato popular. O judiciário, não. O judiciário tem que seguir a lei. E muitas vezes o próprio judiciário afronta a lei, passa por cima da lei. No caso do Bolsonaro, o que tem de diferente aí? E tem uns vagabundinhos, e ah, o presidente, e você vê até na manchete, manchete do povo, manchete do Estadão, se eu não me engano, a Bolsonaro dá indulto para policial que cometeu crime culposo. Porque, como gente, muita gente não entende as diferenças técnicas, né? Ah, o cara teve culpa. Porque o culposo é diferente do doloso. Que o doloso você fez, eu quero matar o fulano, foi lá e matou. Ali não. O policial que pode ter matado, digamos que foi num confronto. E outra coisa, esse estão fazendo um blá, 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 efetivamente, muita pouca gente vai ser alcançada. Porque um policial, nesses confrontos que ele matou em defesa da sua própria vida ou da vida de terceiros, ele nem condenado foi. Então, ainda não se sabe, porque é só detalhe, fazem já um auê em cima dos detalhes. Então, eu vi, assim, gente que se diz jornalista, ah, ele deu indulto a matadores. Não, não é bem assim. A torturadores, não. Ele não pode dar indulto a torturadores. Porque é crime hediondo, e o crime hediondo não é alcançado por indulto. Que não é natalino. O indulto natalino é aquele que as pessoas saem e depois voltam, vão só passar o Natal, o saidão, né, que chama, né, saidão de Natal, que a Suzane está dentro do saidão. Eles vão lá para passar com a família e voltam. E assim, tem aquelas ironias que ela saiu no Dia dos Pais, né? Que... Exatamente. Mas, meu amigo, matou. Cleve, nesse caso aí da Suzane, não se enquadra, não é de onde, não? Não, mas não é, veja bem, não é um indulto. Sim. O indulto é assim, eu perdoo a tua pena. Ela certo. Volta para a cadeia. Eu sei. Tá certo? O crime hediondo é que não pode ser perdoado. O indulto, uma coisa é um indulto. O indulto é você ser perdoado. O saidão, que a gente chama saidão de Natal, ele vai lá e volta para a cadeia. Até com um bom comportamento e tal. Não, ele tem que ter bom comportamento. Na verdade, é condição sine qua non. Uhum. Então, não é, ah, o cara teve bom comportamento e sai. Não. Não. Se ele para sair, no mínimo que tem que ter é bom comportamento. Não, se não tiver, porque tá fora. Né, na época dessas saídas aí, como você bem lembrou, eles alegam isso, né? Porque o preso que tem bom comportamento nessas saídas. É requisito, aí, certo? É requisito mínimo. Exatamente. Se o cara vê bagunça dentro do presídio, tá fora, isso aí não vai, né? Agora sim, essas saídas, aí eu concordo com você, muitos dos bandidos aproveitam a saída e voltam a cometer atrocidades.
dentro da sociedade. O indulto não, o indulto é o perdão. Perdão. E geralmente, quando é alcançado, o cara tem um câncer terminal, tá certo? Então é mais por uma questão humanitária. E o Bolsonaro, que sempre quis fazer esse perdão para os policiais, ele acredita que um policial que mata na defesa de outros ou da sua própria vida não poderia nem sofrer processo, que faz parte do risco operacional. Mas o que é que tem que se levar em consideração? O Brasil é um país de alta letalidade. Mas é assim, tem os dois lados. Ah, é o país que é onde o policial mais mata no Brasil. Aí os caras esquecem o outro lado, que também é no país onde mais policial morre na defesa da democracia. Porque, aí tem o estúpido do Lauro Jardim, não, do aquele Bernardo, que é um bobão articulista lá. Jamais gostei daquele rapaz. É o crime de farda, os fardados que cometeram crimes. Né? Se os caras foram condenados, é porque houve crimes. Mas eu não vi nenhuma coisa contra, por exemplo, quando o Dirceu recebeu o indulto, quando o Genuíno recebeu o indulto, né? Também cometeram crimes. Obviamente que são crimes diferenciados. A diferença é o quê? O soldado está na rua para defender a farda, o soldado é a democracia fardada. Agora, se um soldado é criminoso, comete atrocidades, se utiliza até do aparato, né? Quando ele trai a farda, é outra história. É um bandido comum e esse tem que ser condenado e acabou-se. Mas no seu ofício, na defesa da sociedade, é tanto que o indulto vai além, porque o indulto diz assim, é o policial no exercício da sua profissão. Mas se, muito bem, Adson, manda ver aí. Mas se o policial está de folga, ele está de folga e vê ali uma... Igual aquele garoto ontem no Pitbull, né? Ali só para pegar um exemplo que todo mundo viu a cena do Pitbull. O que aquele rapaz tem a ver com o Pitbull? A não ser o ânimo, né, de salvar uma criança que a mulher não estava conseguindo fazer aquilo dali. Então, como se fosse o policial, visse alguém atacado ali por um Pitbull, digamos, um Pitbull humano, né? E ele fosse lá, porque ele detém essa técnica... tivesse armado e fosse lá para defender a vítima e nesse confronto matasse aquela pessoa. Então, ele está de folga, mas ele cometeu um crime em defesa da vida de terceiros. Então, ele também está alcançado pelo indulto, que não é que a gente chama de natalino, porque coincide com a data de Natal, mas não é o saidão de Natal. Como dizem no dia dos pais, no dia das mães. Mas aquilo é o chamado saidão, certo? O cara sai... Mas nas manchetes, eles... Se você pegar aí, tem indulto. Tem indulto, né? Eu entro no ouro, eu perdão. Eu não entendi a diferença. Agora, o pior aí, viu, Kleber, como você bem mencionou, é o termo mal usado, né? É inapropriado. Mas, Milton, aí na notícia, como o Kleber tem diferenciou, né? Porque a parte técnica aí entra a maldade, né? Do jornalista em questão, do culposo pro doloso. Porque o cara que não conhece o direito, ele fica na culpa do culposo. Aí é onde entra a maldade, como o Kleber fez a diferença aí técnica. Exatamente. Aliás, por curiosidade e até estranho, quem deu a melhor manchete foi o Globo. Foi. A manchete do Globo diz assim, Bolsonaro extingue penas de policiais condenados por matar sem intenção. Exatamente. Aqui, sim, a população entende o que é. Quando você coloca, não sei o que, policial crime culposo, né? Oh, o cara teve culpa, né? Da maioria das pessoas, né, que não entendem muito direito, né, fica fixa só na parte da culpa, né? A diferença aqui é que, assim, pela primeira vez, perdão, cita uma categoria específica e atende à base eleitoral do presidente, contrariando a promessa após ser eleito, porque o Bolsonaro prometeu. E tem as coisas, tem as promessas que não são cumpridas mesmo. Ele disse, olha, vamos acabar com esse negócio de indulto, porque comigo não vai ter indulto. Mas é da lei. Agora, tudo bem, é discricionário. Ele pode chegar e dizer, não, eu acho que não, é complicado. Tem uma pessoa doente lá. A ideia do indulto é essa daí. É de aspecto humanitário. Quem só pensa o bandidão que matou pessoas que não sei o quê. Mas aquele bandidão está lá, prestes a morrer, vai morrer em casa. Deixa lá o cara nos últimos. É questão humanitária. É ancestral. Não foi criado pelo Brasil, não. Os reis, na época lá dos reis, faziam isso. Davam esse, perdoavam. Lembra, na época lá de Cristo e Barrabás, né, quem deve soltar? Exatamente. O cara já dava, vou soltar alguém. Época, né? Já era. A long time, há mais de 2000 anos, né, já, a gente já tinha essa percepção que alguém poderia ser
perdoada com seus crimes. E o povo, na agitação e na manipulação, optou por... Aí é outra história. Exatamente, aí vem manipulação, vem o escambau. Gente, hoje é clima de Natal, nós vamos, quem quiser participar do programa hoje, a partir de agora, se ligar, a gente vai conversar. Se não, a gente tem um bocado de coisa aqui, não é falta de assunto não, tá, gente? É fazer um programa diferente. Aliás, hoje, muita gente nem fala. Carioquinho não está aqui hoje, né? Tá, não? Não, o Carioquinho hoje já está rolando outras histórias por aí. Rapaz! É, já está no Natal, né? Já está curtindo o Natal. Olha aí. Bom dia, Bruielano Forlan, a Virgínia Parente, Auriclésio Macedo, Catarina Soares, bom dia, Cleber, Neto Mourão, Feliz Natal. O André Lima Natal, meu amigo Auriclésio, que Deus abençoe. Gilard Alves, um Feliz Natal a todos vocês que fazem o programa Hora da Notícia. Amém. De Hora na Cidade. Valíris Avelino, Paulo Regis Porfírio, lá em Tianguá. Bom Natal, meu querido, um abraço para você. É, Lena Soares, o Paulo Regis está mandando um Feliz Natal para todos. É isso aí, amigo, grande abraço. Que 2020 vem aí cheio de energia para a gente fazer tanta coisa que precisa fazer. Né? E neste Natal que nós temos a oportunidade concedida por Deus de reviver o memorial do nascimento de Jesus, lembremos de que o amor tudo constrói e o perdão tudo supera. Então, se você precisa se reconciliar com alguém, aproveite e não desperdice essa oportunidade do Natal de fazer essa reconciliação com aquela pessoa com quem você possa estar estremecido. Tá certo? Então, Natal é tempo de amor, o amor tudo constrói e o perdão tudo supera. Vamos colocar o telefone aí no ar, porque tem gente já ligando aqui para o WhatsApp, 9616-1470. Tem que ligar para esse telefone. 44-9449. Pode colocar de novo, que eu atrapalhei, né? 3244-9449. Então, meu amigo José Antônio, que estava ligando aqui no WhatsApp, então ligar para o telefone da rádio para a gente ter condições de colocar melhor o som no ar. Bom dia para o Luciano Melo, ouvinte lá em Sobral. Tá nesse... Antônio, José Antônio, não adianta você ligar para o WhatsApp, tá? 3244-9449. É o telefone aqui do estúdio. É, e dentro desse espírito de Natal, Dom José Antônio presidirá hoje às 20 horas na Catedral Metropolitana de Fortaleza a tradicional Missa do Galo. Em sua homilia, vai reforçar a necessidade de que o cristão perceba o nascimento de Jesus muito além das festas de confraternização. Sim, aí o que eu imaginei o negócio do Bolsonaro? Poxa, ele não cumpriu a promessa, disse que não ia ter indulto. O que é que eu vi? O Bolsonaro, desde sempre, ele tem essa promessa com a moçada da polícia, né? O que é que ele viu? Olha, eu estou vendo aí, que eu não estou conseguindo fazer o excludente de ilicitude, né? E não passou, não está passando, tem uma resistência. Então, ele está aproveitando o indulto, né, para acolher esse pessoal que foi punido aí, segundo ele. Bom dia para Sandra Cordeiro. Feliz Natal para todos os nossos ouvintes, para você, Luciano, para o Mourão e os convidados de hoje. Márcio Manuel dos Santos, Feliz Natal a todos que fazem o programa Hora da Notícia. Bom dia, meu amigo, você que está na linha. O seu nome, de onde fala, por gentileza? Mário Maia, do Mário de Volta. Bom dia, Mário Maia. Tempo de perdão, Natal, tudo bem, mando aqui o meu abraço a todos. Mas se há um fato difícil de perdoar, difícil da sociedade brasileira perdoar, é o fundão eleitoral, junto com aquela outra verba de 1,3 bilhão de reais para financiar campanhas eleitorais. É muito difícil de perdoar a atitude dos políticos brasileiros a criarem, a instituírem esta indecência, esta aberração, Luciano. Meu abraço a todos. Grande abraço, Feliz Natal. Pois é, no saco do Papai Noel tem aí 2 bilhões de reais para o fundo eleitoral, para as próximas eleições. Então, eu, você, Oliveira, Mourão, Adson, todos nós estamos pagando as próximas campanhas eleitorais. E estamos financiando campanha de gente que a gente não gosta, né? Eu queria ter, pelo menos, me dissesse assim, Luciano, você vai ser obrigado a financiar a campanha eleitoral. Eu vou dizer, meu amigo, então deixa pelo menos eu escolher de quem eu quero financiar. Eu não quero financiar Glauber Braga. Eu não quero financiar um bocado de gente aí. Então deixa eu pelo menos escolher quem é que eu quero financiar. Mas não, é de uma forma compulsória. Vão pegar o meu dinheiro e vão financiar a campanha de qualquer sacatrava aí. Bom, o que é que eu tinha guardado aqui, que eu vi aqui na nossa clipagem?
já está acontecendo aqui. O Ministério Público pede anulação da eleição do TCE na UFC. E aí, UFC, vamos priorizar o ouvinte, né? Bom dia, meu amigo. Você que já está no ar, seu nome, de onde fala, por gentileza? Dias Calcaia. Eu perdi o seu nome, Dias. Pode repetir o nome, querido? Rogério Dias e Calcaia. Rogério Dias, seja bem-vindo. Feliz Natal, bom dia. Você... Na Assunção, aqui o ano inteiro na Assunção. Olha aí, que maravilha. Até a noite. Vamos lá. Quero agradecer o espaço que vocês estão nos dando aí. E desejar a todos da Assunção Feliz Natal, um ano novo cheio de paz, saúde, felicidade. E quero também parabenizar o nosso prefeito, apesar de que eu moro em Calcaia, prefeito Bebetinho, pela porcaria que é a Avenida 16 Menezes. Rapaz, você vai pegar a dessa, mano. Sabe, seus engenheiros, pela P Pontinhos, que é a 16 Menezes, que eu viajei na 16 Menezes com a minha família, para vir para cá, e passei 40 minutos para cruzar a 16 Menezes. Parabéns, ao pessoal! Deus te abençoe! Valeu, Rogério Dias, um abraço, muito obrigado por sua participação em Calcaia. Mas realmente o prefeito, que é o prefeito da mobilidade, ele tem muita coisa pela mobilidade de Fortaleza. Aí parece que ele parou de fazer e resolveu inventar. Aí fica inventando essas ruas, ou não tem um, não tem uma pessoa que eu tenha encontrado e disse, rapaz, aquele negócio ali, o binário ali do centro, a Duque de Caxias, ficou legal, a Barão do Rio Branco ficou legal. É unânime, seu prefeito. Não tem uma pessoa, pode ser que eu tenha que mudar de grupos, né, de turma. Mas a turma por onde eu ando, e assim, são os uberistas, são os motoristas de Uber. Todos, eu não encontrei um ainda para dizer, cara, ficou legal aquela rua Barão do Rio Branco, ficou legal aquele negócio. Os caras dizem, não, você não faz, é fugir daquele que tá ali, virou, é uma bagunça, ninguém entende. Então isso é falta de inteligência de trânsito, está faltando... Eu acho que chegou um ponto que ele começou a fazer umas coisas legais e tal, ajudar a mobilidade de Fortaleza, e parou. Ao parar, ele começou a inventar umas coisas, não sei de onde ele trouxe isso, não sei se é da própria cabeça, ou se ele viu em algum canto. Se ele viu em algum canto, ele não soube melhorar aquilo para Fortaleza. A não ser que o Oliveira goste lá da rua Barão do Rio Branco, o Newton. Rapaz, olha, é o seguinte, falando aí do Roberto Cláudio, os ouvintes aí, muita gente se lembra que antes do Roberto Cláudio, viu, Milton? Sim. Você se lembra que na época do Juraci, os últimos viadutos tinham sido na época do Juraci. Com o primeiro mandato do Roberto Cláudio, realmente, como o Kleber lembrou, ele começou a mobilizar a cidade. Ele começou a fazer os binários, como o da Santos Dumont, o da Duque de Caxias. E quando se faz binário, tem que ter a preocupação no sentido contrário. Isso. Porque você, quando pega a Duque de Caxias e inverte, você pega a Meton de Alencar e a outra, que é a Clarim Queiroz, você tem que se preocupar como é o fluxo de volta. Porque se você permite que o fluxo que vai, tudo bem, beleza, saúde boa. Mas na hora que inverte, você tem que preocupar com as ruas que fazem o sentido contrário. Agora, a Barão do Rio Branco, é como o Kleber disse, eu não entendo o que é aquilo ali. Precisa ser legal isso que é aviador, né? Mas é porque é o seguinte, ali antes, eu não sei se... Passarela quem? É porque é o seguinte, eles padronizaram o centro com estantes para facilitar a vida dos camelôs. Agora ali eu não entendo, embora que não sei se vai ser uma coisa temporária, porque pegaram a... Não, é permanente. Pegaram a Barão do Rio Branco, que é uma rua estreita já por natureza, e cortaram praticamente essa rua ao meio. Ao meio. E pintou-se, né? Coloriu, né? E trouxe os camelôs que estavam na calçada para a rua, porque é a extensão. Você não entende. Antes eu tivesse feito um calçadão. Não, vou fechar a Barão do Rio Branco, vou fazer um calçadão para permitir que as pessoas, né, que vão às compras nesse período, que são muitas, né? Muito antes fosse isso, mas ninguém entende. É como temos alguém na linha? Bom dia, de onde fala, amigo, seu nome? Meu amigo Luciano, tudo bem, cara? Bom dia. Pois não? Ricardo Gomes, aqui da cidade de Sobral. Aí, Ricardo Gomes, grande cara aí. Feliz Natal, meu amigo. Grande abraço para você. Bom dia, Ricardo. Um abraço. Né? Luciano, eu não podia deixar passar essa data tão importante de desejar a você, ao Newton, ao Vicente, ao Ricardo, a todos que fazem aí a rádio Assunção Cearense, um Feliz Natal. E dizer que um presente melhor do que Deus ter colocado em nossas vidas foi você, foi o Newton e foi esses grandes profissionais aí da Rádio Assunção. A gente fica muito feliz, como profissional também, né? Como radialista também profissional. Eu trabalho mais na área de ficar aqui nos botões, né? Mas
A gente faz aqui também locução FM Paraíso, já há um bom tempo. E o presente deste ano foi ter conseguido você, ter Deus ter mandado você para a gente. Porque você é um grande comunicador, para mim você é um irmãozão que eu gosto demais, assim como o Nilton, apesar de não conhecê-lo pessoalmente, mas é um cara que ultrapassa para a gente muita calma, muita felicidade, apesar de não conhecê-lo, mas eu tenho certeza que a gente vai um dia ter o prazer de conhecer. Homem, não me faça chorar. Com a graça de Deus, eu agradeço muito a Deus a oportunidade que Deus me deu, de, através do Luciano Kleber, do convite de vir fazer parte desse projeto, que é um desafio para todos nós, mantê-lo no ar, o programa Hora da Notícia. Quando ele me fez o projeto, no dia 4 de maio deste ano, eu estava chegando com a minha esposa para assistir o filme aqui no Shopping Guatemi, e no dia 5, Deus colocou no meu coração que deveria acreditar nesse convite, e desde o dia 6 de maio, nós estamos aqui ao lado do Vicente Alencar, que nos acolheu, nos recepcionou, com o Luciano Kleber, tocando o barco do programa Hora da Notícia, e se Deus quiser, ele vai cada vez mais ser fortalecido no ano novo de 2020. Amém, amém. Ricardo, grande abraço. Pois é, Luciano. Só para encerrar, desejar você um feliz Natal, cheio de muita paz, saúde, felicidade a você, aos seus pais, aos seus familiares no geral, aos seus filhos, a você, Nilton, a todos, né, aí que fazem a Rádio Assunção Cearense. É um prazer estar participando dessa potência aí na cidade de Fortaleza, e é um prazer fazer parte da família aqui em Paraíso, 101,1. A todos um Feliz Natal, tá bom, amigo? Obrigado, amigo, foi bom conhecer você, ter você, Passo Abraão foi uma das boas coisas, foi realmente conhecer você, um profissional competente, alegre, simpático, sempre atento, né, sempre querendo dar solução a qualquer problema que aparecesse, é um cara que sabe se virar nos 30, muito obrigado por sua companhia e pelo seu companheirismo aí no profissional. Haroldo Braga, evangelista, boas festas de final de ano aos nobres jornalistas e ao grupo Hora da Notícia. Luciano, comentários perfeitos em relação ao duto de Natal. Wagner Viana, Natália Pessoa, grande abraço, Natália. Feliz ver você por aqui, Dalberto Bujão. O Wagner Viana, bom dia, Luciano. Temos que lembrar que, afora o fundo eleitoral de 2 bi, ainda tem um fundo partidário, salvo engano, no valor de valor maior. Não, o valor é menor, certo? Acho que é uns 900, não chega nem a 1 bi. André Lima Ramos, Luciano Nilton e ao convidado jornalista, sem contar com o canteiro de madeira que colocaram na Duque de Caxias com plantas e flores que custaram um absurdo aos cofres públicos sem nenhuma utilidade. Bom dia, amigo, você que está na linha, de onde fala o seu nome, por gentileza. Bom dia. É Francisco Facó. Francisco Facó, seja bem-vindo. Bom dia, amigo. Seus familiares, quero dizer que vocês, Vicente Alencar, o Mourão, né? Isso, Nilton Mourão. É Mourão o nome? É, Nilton Mourão. Forte como nome. Nilton, olha, eu quero dizer que vocês três estão fazendo uma diferença muito grande no nosso rádio. Todas as manhãs eu estou curtindo vocês a partir das 5 horas e fico aguardando avidamente a chegada do Luciano. Opa! Porque, Luciano, você vem sendo de um esclarecimento político para todos nós muito grande. Obrigado. Uma valia imensa. Nós precisamos ser radialistas ponderados, mas nunca subservientes. Porque ser ponderado é uma coisa e subserviente é outra. E você vem fazendo essa diferença no nosso rádio. Graças a Deus, graças a Deus. Eu vou pedir a Deus que lhe dê a vocês três um bom Natal. Um Natal de muita paz, de muita luz, e que vocês, no próximo ano, continuem nesse mesmo amigo, fazendo com que orgulhe esse Ceará, esse rádio orgulhe o nosso estado. Obrigado, amigo. Vocês sabem fazer isso. E nada melhor do que a gente, como ouvinte aqui, desejar um bom Natal para vocês. Um Natal de vida, um Natal onde eu tenho até dito, pastor, a sua mensagem de Natal, diz, a minha mensagem de Natal é pedir que não se aborte mais. Que nenhuma criança seja abortada. Porque quem teve um pai que eu tive, viu, Luciano? Estou ouvindo bem. Viu, Nil? Pois não, Fábio. Quem teve
uma pessoa que não chegou a conhecer o seu pai. E colocar 10 filhos no mundo, todos nós. É um danadinho, né? A Universidade Federal do Ceará. Não é para todo mundo, não, rapaz. É verdade. Seu Facó, muito obrigado, obrigado. Uma pessoa que aos 5 anos de idade começou a trabalhar. O meu pai, aos 5 anos de idade, começou a trabalhar. Ah, José Augusto Barros. Ah, minha querida mãezinha Aide Facó Barros. Tudo bom, rapaz? Como eu sinto a presença de vocês a cada noite e a cada amanhecer. Graças a Deus. Pode ter certeza disso. Eles continuam olhando para mim. Eu tenho certeza, Luciano, que o meu pai parece que faz é rir, sabe? Isso é engraçado. É, porque eu olho aqui, rapaz, eu não sei, parece que é como diz o Cid Carvalho. A gente tem que acreditar que nós somos essa energia. E essa energia não se acaba, não. Ela muito vai mais volta, ela chega e volta. E se renova cada tempo. E como vai acontecer essa renovação agora? Nesse dia 24, né, em que todos nós estaremos aguardando mais uma vez a chegada do menino Jesus ao nosso lar. Muito obrigado, senhor Facó, pelas palavras. E que ninguém a morte. Tá ótimo. Bom Natal para todos. Para o senhor Deus também. Para a sua família também. Amém. Cada vez mais. Eu queria... É bom a gente se irmanar. Quem se irmana, cresce. Isso mesmo. É. Muito obrigado. Quem quer estar sempre com vocês. Parabenizando você, viu? Muito obrigado. É bom lembrar-se que desde o seu início, a composição. Muito obrigado, amigo. Feliz Natal. A composição do Hora da Notícia sempre foi feita por radialistas e jornalistas, coincidentemente, né? E continuamos aqui, radialistas e jornalistas. Muito obrigado, Facó. Tem mais alguém na linha, né? Bom dia. O seu nome, de onde fala, por gentileza? Alô? Pois não? É o doutor Mesquita que está falando. Doutor Mesquita, bom dia. Seja bem-vindo. Um abraço. E me lembrei de fazer uma quadrinha para vocês. Opa! Nossos amigos jornalistas. Que honra! Ok? Aos nossos amigos jornalistas, Feliz Natal e Ano Novo. Rádio Assunção, sempre na minha lista, pela libertação do nosso povo. Okay? Feliz Natal e Ano Novo para todos vocês, Milton, Luciano e Vicente Alecada. Muito obrigado. Grande abraço, meu amigo. Abraços a Dilma, que está em Portugal. Fernando Ferreira, as pessoas levam tudo a ferro e a fogo. Eu venho dirigindo minha crítica ao Ciro Gomes, porque ele, na minha opinião, engrossa o quadro do quanto pior, melhor. Petista, né? O quadro petista. Porém, o cidadão Ciro Gomes discutir com populares em seu momento de lazer, ainda que com 1 litro de uísque na mão, não tem nada a ver com o decoro. Realmente, Ciro foi provocado. Respondeu e pronto, vida que segue. Concordo com você, amigo. Bom dia também para o Cláudio Moro, para a Brígida Matos e para Emília Lima Silva. Bom dia a você que está na linha, seu nome, de onde fala, por gentileza. Parando aqui, está falando. Primeiramente, eu quero desejar. Você me perdoe, eu não entendi o seu nome. Fernandes de Iparana. Fernandes de Iparana. Seja bem-vindo, Fernandes. E todos vocês, o Sandro e aos demais companheiros seus, o Feliz Natal. Eu quero me importar ao grande presente que o seu governador deu ao servidor público do Estado, principalmente os aposentados. Aquele que ganha acima de 2 salários mínimos volta a pagar a previdência. Foi um presente bom que esse cidadão deu ao servidor público do Estado. Agora eu quero reportar dizer, senhor Luciano, sem vergonha agora é o aposentado que votar no candidato desse cidadão chamado Camilo Santana. Muito obrigado, meu amigo. Obrigado, Fernandes. Obrigado, e o seu desabafo a gente compreende perfeitamente aqui no programa Hora da Notícia. Nós acolhemos a sua expressão, que é fruto de uma verdade. E agora sim, você vê a exposição do senhor Fernandes. Aí hoje tem o Firmo, Érico Firmo. Reforma estadual mostra por que estados ficaram fora da nacional. Ele vai dizer que os parlamentares federais queriam que fosse votado nos estados para não ficar só com eles o desgaste. Queria dividir.
com também os estaduais. Mas olha o que diz o Érico. No fim das contas, como defendo há muito tempo, melhor que tenha sido assim, aqui o debate. No lugar de um pacote pronto do Congresso, o debate levou em conta a situação das contas do Ceará. Apesar da cacofonia, né? Você está escrevendo mal para caramba, o Érico, né? Mas eu te pergunto, Érico, que debate, amigo? Realmente? Que debate? O debate levou em conta a situação das contas. Está fazendo poesia aqui, né? E houve debate. Mas que debate? Eu sou a favor da reforma, mas eu sou a favor também do debate. Teve estado por aí, se eu não me engano, no Maranhão. Nós aqui fomos 9 dias, né? Isso. Teve lá que foi 1 dia só. O Maranhão, cara do PCdoB, um dos mais críticos da reforma. E fez lá um discurso, disse para evitar um colapso futuro, tinha que fazer. Quer dizer, um discurso vagabundo. É um discurso que serve para o Estado dele, não serve para a União. Então, na União, ele criticava a reforma, e quando era no Estado, ele propõe a reforma. É muita vagabundagem esse tipo de discurso. Os governadores do Nordeste, em geral, fizeram um bloco de oposição à reforma da Previdência. Criaram um problema. Inclusive, se posicionaram com cartas, criaram o consórcio do Nordeste. Certo, Luciano? E tiveram aí, olha só para terminar aqui, a gente volta já para isso daí, para terminar com o Érico. Né? O projeto passou por mudanças na Assembleia. Mudanças? Você que é um cara bem informado, quais as mudanças? E se passou por mudanças, Érico, por que o jornal O Povo não trouxe essas mudanças? Não informou para os leitores? Isso é louco, ele está alucinando. Mas está aqui. Não, mas não, realmente houve discussão. O projeto passou por mudanças na Assembleia Legislativa, mas não é só mudança. Tá? Olha o que ele vai dizer. Que, se não satisfizeram plenamente, aproximaram a reforma de algo minimamente pactuado. Que diabo é que tu está querendo dizer, o Érico Firmo? Já está aí com os vinhos de Natal? Só pode. O que, é que foi minimamente pactuado? Não houve debate nenhum. Houve alteração, realmente. Mas qual foi a alteração? Você não sabe. Mas houve uma alteração a ponto de dizer que aproximou do minimamente pactuado e o próprio jornal teu não explicou isso para os leitores, que mudanças foram essas? O que é que os deputados estaduais melhoraram nesta reforma? Teve uma coisa cosmética, a deputada Pessoa disse, olha, os paraplégicos, pessoas com deficiência não devem ser alcançados por isso daí, não devem pagar mais pela reforma e tal. Coisa muito cosmética. Alguém mudou a idade mínima? Zero. Algum ponto crucial desta reforma foi mudado, Érico, para dizer que aproximou do pactuado? É muita subserviência ao governo do Estado. E olha que eu sou favorável à reforma porque necessária. Porque as contas não estão batendo. É como ele disse, por causa das contas. Levou em conta as contas. Não, né? Aí ele vai terminar. Isso é política. Olha só o que é que está escrevendo. Isso é política. Inclusive, é política governador e deputado se desgastarem, mas terem a prerrogativa de alterar um projeto crucial para o serviço público estadual. Eu não entendi nem o que ele falou aqui, que ele escreveu. Luciano e ouvintes, a grande verdade é que o FUASPEC, o sindicato dos servidores públicos em geral, pediram. Mas esse foi o maior fuá. Pediram a oportunidade de que, tudo bem, entre com o projeto, possa dar entrada no projeto agora, mas não vamos decidir nessa legislatura, vamos conversar, vamos dialogar, porque veja só o que aconteceu. A maioria dos servidores públicos que já estavam perto de ter o direito à aposentadoria, vão ter que contribuir e trabalhar mais 10 a 15 anos. Mais 10 a 15 anos, porque não houve um cuidado em verificar os casos. Não houve abertura para o debate, não houve abertura para as discussões, e todo mundo ficou sem entender a postura do governo. Ninguém compreendeu por que o governo agiu assim, de maneira assodada, abrupta, inclusive derrubando o slogan da Assembleia Legislativa, que se diz a Casa do Povo. A Casa do Povo foi fechada, galerias fechadas, o povo não pôde adentrar democraticamente, sequer nas galerias, para acompanhar a votação. A Casa do Povo virou outra coisa, deixou de ser Casa do Povo. Então, o governo perdeu uma grande oportunidade de fazer uma reforma melhor discutida, melhor pactuada, porque eu sou servidor público, não sou contra a reforma, mas não levou em conta pessoas que faltavam 6 meses, 1 ano, 2 anos, menos de 5 anos para aposentadoria, não levou em conta. Então, muita gente
foi prejudicada e vai ter que contribuir mais 5, 10, 15 anos. Bom dia para o Cláudio Moura, também para Inês Mororó. Só aqui para lembrar que foi meu amigo Tibério, já esteve até aqui no rádio, ele dando aqui umas informações sobre esse negócio, tá? No Maranhão, o Flávio Dino, do PCdoB, adotou cobranças progressivas de 7,5% sobre o salário mínimo até 22%. Quer dizer, é um patamar acima da reforma lá da União, né? Para quem ganha acima de 39 mil. É um dos casos em que partidos de esquerda, contrários à reforma no âmbito federal, aprovam com celeridade, onde governam, em um dia. Está dizendo que no Maranhão foi um dia, recorde. Reforma da Previdência no Piauí, do PT de Wellington Dias, levou 6 dias. No Paraná, 15 dias. Meu irmão, ele está falando a dele, né? Meu irmão, professor, disse aqui no Ceará, estão bem caladinhos, com medo. Não debateram com as categorias. No Congresso, a oposição votou 100% contra. Para evitar o futuro colapso, devem ser tomadas medidas necessárias e urgentes. Palavras de Dino. Só um reparo, na verdade, não fechou, a oposição não votou 100%. Houve fechamento de questão. Olha só, aqui no Ceará, o partido sugeriu. Lá no Congresso Nacional, o PDT, por exemplo, fechou questão, ameaçou. Quem votar a favor da reforma vai ser expulso do partido. 8. Vários. 8 no PDT, mais uns 6 no PSB. Gente que tem autonomia e independência intelectual, que viram que a reforma era necessária, conheceram os números da reforma e não votaram pelo quanto pior, melhor. Viram o que era necessário, que seria bom para o Brasil e votaram com a sua consciência. Então, esse mesmo partido que fechou questão lá no Congresso Nacional contra a reforma, votou em peso aqui no Ceará. E é bom lembrar, o deputado André Fernandes, ferrenho, opositor do governador, votou a favor. Mas aí tem congruência, tem coerência. Porque ele apoiava a reforma de Bolsonaro, não poderia votar contra. Agora, os do PDT, que fecharam questão contra a reforma do presidente Bolsonaro, tinham obrigação moral de votar contra aqui no Ceará. Ou então fazer uma meia-culpa. Me perdoem, nós erramos lá no Congresso Nacional, não tínhamos ideia do que era, e aqui o governador nos mostrou, abriu as contas, o orçamento do Estado, e a gente viu que realmente era necessária. Se não, é casuísmo, é incoerência, é político que age sob circunstâncias e não sob convicção. Bom dia. Mais alguém ali? Não, ninguém quis mais, não. Ótimo, né? São 6 horas e 42 minutos. Um bom dia para o Fernando Piancó. O Alves Nascimento, grande músico, um abraço para você, o José Basílio e também o Francisco Carvalho. Então, além disso, assim, já ia falando, né? Houve um problema lá, o Ministério Público está pedindo anulação da eleição do DCE da UFC. O DCE é o Diretório Central dos Estudantes, que parece que houve muitas marmotas lá durante as eleições. E quando o Ministério Público aponta essas irregularidades, os nossos queridos estudantes dizem: ah, estão tirando a autonomia do movimento estudantil, nós podemos fazer o nosso processo eleitoral, etc. Não, mas tem que ser tudo dentro da lei. Então, outra coisa assim, assim como o indulto foi uma forma de... Deixa eu ver o que a Cassandra está dizendo aqui, um textão. Cuidado com esses textão, tá, gente? Então, vou abrir a sessão por causa do Natal, viu? José Basílio, bom dia. Luciano Cleve, que Deus nos ajude neste 2020. Desejo que Deus nos ajude com fé e paciência e com muita saúde. Também quero muita fé, aumentar minha fé, tá, amigo? Amém. Sandra Cordeiro, Luciano, vou defender o governo. Quando o Mourão diz que as pessoas ficaram chateadas com o governo por causa da rapidez da aprovação da reforma, a culpa não é do governo. Ele fez o papel dele de enviar o projeto. A culpa daí dos parlamentares que não fizeram o papel deles e assinaram o projeto sem discutir, sinalizando para a população uma subserviência ao governo do Estado. Você tem razão, Sandra. Eu até tinha dito aqui também que o governo fez o seu papel. O papel do governo é tentar aprovar suas reformas, principalmente essa reforma que é problemática, da forma mais célere possível. Daí ele pedir regime de urgência. Empurrar a goela abaixo. É verdade. Agora, os nossos nobres deputados é que não fizeram o seu papel.
tinha que chegar e dizer, como lá o Congresso fez, o Congresso tem enfrentado e até afrontado o Bolsonaro diversas vezes, medidas provisórias que caducam, decretos que são anulados, vetos que são derrubados. Vivemos uma democracia lá no Planalto. Aqui não, parece que é uma ditadura. O governo chega e coloca um projeto dessa magnitude, mudança na vida das pessoas, e o que faz o Congresso local, o Congresso estadual, a Assembleia Legislativa, aceita o regime de urgência, sabendo que há um prazo até julho, que é a desculpa, né? Que não, é porque há uma portaria aí ministerial, tal, tem que ser com urgência. Todos fizeram isso com medo de se desgastar. E os deputados, aquela história, a Assembleia minimizou, aquilo é um discurso já acertado, aquilo é teatro, puro teatro. Ah, está aqui o Érico reverberando esse teatro. Os parlamentares fizeram mudanças que aproximaram do pactuado. Que conversa é essa? Conversa para boi dormir. Não há chance de pactuar coisa nenhuma. Como é que ia fazer se 9 dias um projeto dessa magnitude, um projeto de lei e uma PEC, como é que ia ter tempo de discutir, pactuar, ir lá e cá? Os próprios deputados do PT ficaram constrangidos. O Acrisio estava com a sua assinatura no pedido de urgência, viu que não pegava mal e mandou retirar a sua assinatura. Mas todos, o seu Acrisio, é fácil porque são 4, né? Fernando Santana, Acrisio, Elmano e o Moisés Braz. Todos votaram pela reforma da Previdência aqui no estado do Ceará. O PCdoB, que são 2, se dividiu. 50% a Brito, Augusta Brito votou pela reforma e o Carlos Felipe votou contra. PT, PDT, que foram contra lá no Congresso Nacional, votaram em peso por uma reforma idêntica aqui no estado do Ceará. E ficaram devendo aos seus eleitores, sim. Bom dia também para o Marcílio Alves, para o Wagner Viana. Realmente houve mudança na Previdência Estadual para pior, como é o caso da cobrança de contribuição, que vai penalizar principalmente os mais pobres. O Marcílio Ares Martins, no Ceará, não é ditadura, é oligarquia. Tem um áudio aqui interessante do Heitor Ferreira. Vamos liberar rapidinho. Libera aí, querido Saldanha. Trata o servidor público como se fosse um estorvo, um aposentado como algo muito pesado. Ah, não temos mais dinheiro para pagar os servidores. Ah, não temos dinheiro para pagar os aposentados. Mas é este servidor público que educa a nossa sociedade. É esse servidor público que trata os doentes. É esse servidor público que julga na nossa justiça. É esse servidor público que arrecada para que a máquina pública se movimente e atenda a sociedade. É esse servidor público que dá a popularidade do governo do Estado. Portanto, ele deve ser tratado na palma da mão, em respeito e dignidade. Por isso que votamos contra a reforma, porque tira direito dos nossos servidores públicos. E digo mais, não tocaram no assunto da previdência parlamentar. Não chegaram nem perto do assunto. Ficou lá esquecido. Porque a reforma da Previdência, no caso, a promovida pelo governo Bolsonaro, mexeu na Previdência dos parlamentares. Pois é, porque quando o deputado Mauro Filho, ex-chefe seu, né, durante muito tempo, né? Ou é agora que... Não, ele foi chefe seu durante algum tempo, né? Grande deputado, muito competente, e ele foi fazer um contraponto a um discurso do capitão Wagner, que dizia, cadê Ciro Gomes? Porque Ciro Gomes era o cara que saiu por aí pregando para cima e para baixo contra a reforma de Bolsonaro, e era o capitão do mato, né? Ele falou para o outro lá, o capitão do mato contra aqueles que queriam votar contra. A Tabata Amaral, minha linda, querida Tabata Amaral, ele quis expulsar aquela mulher. Ele que elogiou tanto na época da campanha, e na hora que ela tem uma autonomia, né, mulher que tem autonomia intelectual, ele quis expulsar a mulher. E aí o capitão Wagner foi cobrar. Cadê o PDT? Cadê Ciro Gomes, que está lá no Ceará aprovando uma reforma semelhante? Aí o senhor Mauro gritou de lá que não tinha semelhança com a reforma, que era bem diferente. Então, e se esqueceu de citar essa diferença, que não mexia
a reforma do Senado, não mexeu na previdência parlamentar. A de Bolsonaro mexeu. Aqui o privilégio continuou intacto. Intocável, intocável. E, lamentavelmente, o tal do consórcio dos governadores do Nordeste, que poderiam ter discutido primeiramente entre eles, Luciano, e agora, como é que a gente vai tocar a reforma da Previdência dos nossos estados? Eles poderiam ter discutido entre eles, poderiam ter tirado algumas posições no sentido de mostrar que eles eram capazes de fazer uma reforma da Previdência melhor do que a que o governo Bolsonaro fez. E, no entanto, não foi isso que aconteceu. E até digo mais, que em grande parte do estado do Nordeste se restringiram mais a aumentar a alíquota de desconto para 14%, coisa que o estado do Ceará já vinha praticando há 3 anos, pelo menos. Já tinha passado para 14%. É. Aumentou 2 vezes, foi, na verdade, né? 2 vezes consecutivas. E agora deu uma alinhada nos aposentados. Bom, deu um bom dia para o João Cunha, o Expedito Bordo. Bom dia, Luciano. Feliz Natal para você e toda a sua família. O seu Assis Amorim, como sempre, né, dá a sua contribuição. Ele diz que se era preciso debater mais a reforma estadual, é porque a própria reforma, na sua essência, já é injusta e cruel com os mais pobres. Isso na sua cabeça, né? A gente tem que debater mais uma coisa que é complexa. Não é porque seja ruim, não. A coisa pode ser muito boa e precisa ser discutida por causa da sua complexidade. Então, não tem nada a ver uma coisa com outra, tá? Tem alguém na linha? Estou vendo aí ou é impressão minha? Até porque também o regime próprio de previdência dos estados, ele inclusive estava esperando pela PEC paralela, que nem foi fechada ainda a sua segunda e última votação. Deixa eu colocar aqui, já que hoje tudo é Natal. Tudo apressado, tudo a saudade. É, Natal, a gente já está para se despedir, desejar um Feliz Natal para vocês. Eu não sei se eu colocar daqui, pega bem o som? Ou eu tenho que fazer a conexão lá? Isso aqui, a letra é minha, a música é do Peninha, e era uma mensagem de Natal. Simples, né? Não é complexa como a reforma, portanto, não precisa discutir muito, tá? O anjo anunciou, Maria disse sim, nasceu o Redentor, numa gama de capim. Depois, desceu, mostrou-nos o caminho. A Maria atendeu e da água fez o vinho. Pregou pelas montanhas, pelos mares e desertos, sua fera tamanha de seguir o rumo certo. Pediu a todo mundo que nascesse outra vez. Seu amor vai ensinando a perdoar mais uma vez. Eu acho que a grande mensagem do Natal de Cristo é perdoar sempre mais uma vez. Para mim, uma das maiores símbolo, as expressões símbolo. Quantas vezes eu devo perdoar? Eu perdo daquele jeito dele. Mas, poxa, pô, tem que perdoar o tempo todo. Que história é essa? Quantas vezes, me diz aí, quantas vezes eu devo perdoar? 70 vezes 7, respondeu o mestre. E não adianta você pegar uma calculadora e ver quanto é 70 vezes 7. O que quer dizer é infinitas vezes. Daí a música terminar, perdoar mais uma vez. Sempre assim, mais uma vez. Sim, mas mais uma vez, mais uma vez, mais uma vez. O perdão é infinito. Tantas vezes quanto necessários há de se perdoar. Graças a Deus. O amor tudo constrói, o perdão tudo supera. Não é esse caso, Oliveira? É isso aí. Muitas vezes o perdão faz bem a quem perdoa, né? Porque a pessoa que não perdoa fica naquele peso. E muitas vezes o ato de perdoar libera essa pessoa desse peso e faz mais bem a ela do que o perdoado. Ele diz assim, quando você não perdoa, é como se você ficasse tomando veneno, esperando que o outro morresse. Né? Então, está fazendo mal a si mesmo. Né? Se envenenando. Isso, né? Se envenenando. E aquele BG lá da Simone, vamos saltar aí um pouquinho, Saldanha? Não. Falam muito mal desse beijo. Eu acho isso bonito, né? Mas é porque é de tanto tocar, né? Deixa eu dar um bom dia aqui para o Fernando Ferreira. Eu disse que o voto do deputado Moses Rodrigues a favor da reforma da Previdência seria reconhecido como certo, ainda para as eleições de 2020. Foi reconhecido bem antes e ainda desmascarou a leviandade do posicionamento do PDT. É engraçado, ele está falando lá de Sobral, certo? E eu vi quanta gente lá em Sobral
descendo o cacete naqueles que votaram pela Previdência. Porque lá tem dois deputados federais, né? De mais destaque. Um é Moços Rodrigues, pelo PMDB, e o outro, Leônidas Cristina, pelo PDT. Né? Então, são os mais destaques. Um votou a favor e outro contra. Então, foi prefeito de Sobral. Foi prefeito de Sobral. Então, essa briga, assim, e realmente está demonstrado que quem votou pelo povo e está reconhecido foi o Moses, porque o senhor PDT, esses que criticaram lá, os que votaram na reforma, estão agora que está bem caladinho, porque aqui no Ceará, todos do PDT, sem exceção de nenhum, unanimidade, votaram a favor da reforma da Previdência. Então, Fernando Ferreira, está correto o que você disse. E aqui eu retorno a dizer sobre a questão do capitão Wagner, que é o inverso. Eu acho que ele errou quando ele votou contra a Previdência para tentar ver se não ficava mal com seus eleitores. Eu acho que é o contrário. Dito isso, meus amigos, quero deixar nessa mensagem da música há pouco tempo, né? Cristo nasceu numa manjedoura, numa cama de capim, foi improvisado. Na verdade, veio lá de Belém, uma cidade pequena, né? Até diziam, né? Pode vir alguma coisa que preste lá de Belém. É como se dissesse lá da minha Araras, né? Pequenininha, de uma cidade muito pequena. Rapaz, não mexa com Araras, não, que você mexe com o Luciano Kleber. Foi de onde veio Davi, né? Davi veio também de uma cidade pequena. Davi era o menor dos filhos lá, que foi ungido por Samuel. Na verdade, Davi foi assim, quando não tinha mais ninguém, né? Olha, Deus mandou aqui para ungir um filho seu. Ah, está aqui fulano que é forte, está aqui ciclano, doutrano. E trazia um não é esse. Poxa, não tem mais ninguém. É, não tem mais ninguém. Bom, a não ser que seja Davi. Então, Davi era uma coisinha que, na verdade, nem em casa estava, porque estava no campo, cuidando, tocando as suas flautas lá, cuidando. Não, é esse daí. Então, Deus engrandece aqueles que, mesmo aos olhos dos outros, seja uma coisa menor. Belém era uma coisa menor. E hoje é uma referência, né, para toda a humanidade. Então, aquele que veio de Belém, o filho de Davi, o filho de Deus, que fez homem para nos salvar, hoje é a data, embora não seja historicamente aquele que nasceu, é a data que nós consensuamos na humanidade para comemorar, para celebrar a sua vinda. Enfim, veio o Cordeiro que finaliza, que não precisará mais sacrifícios. O sacrifício final é o dele, e ele será o grande intercessor por nós. Ele veio para nos salvar e para dizer ao Pai, este daqui são os meus, eu quero do meu lado. Então, a todos vocês que fazem parte desse rebanho, assim como nós fazemos, sejamos nós de que religião for, mas dentro do ensinamento cristão, um Natal cheio de paz, de alegria, de harmonia com os seus, que vocês não vão discutir política no Natal, tá, gente? Vamos discutir sobre a mensagem do aniversariante. Um grande abraço para todos vocês, um dia bastante proveitoso e até a próxima vez. Eu acho que amanhã a gente não vem, dia 26 também não, acho que a gente volta, o Milton quer voltar sexta-feira. Porque eu não tenho essa, no dia que disser que vem é para vir, eu venho. Não, você quer abraço. Vir quinta-feira? Não, quinta-feira não. Acho que nem sexta-feira, se for. Eu voltaria na segunda. É. Mas se você quer voltar na sexta, a gente volta na sexta sem nenhum problema. É bom estar ao lado de vocês. Vamos voltar na sexta-feira para a gente concluir a semana. E eu quero agradecer a Deus por fazer parte desse time com o Luciano Kleber, no programa Hora da Notícia, chegando já para tomar parte desse time, o Ricardo Oliveira. E agradecer o apoio dos nossos sonoplastas, o Adson Bruno, o Saldanha, o nosso Eugênio Paramonti. Porque sem vocês a gente não coloca o programa no ar. Tem mais um ouvinte. O Saldanha está pedindo para colocar um ouvinte aí. Em homenagem ao Saldanha, viu, amigo? Como é o seu nome? É o Francisco Pacotti, que diz, Luciano, a subserviência e a cooptação é difícil ser largada, rapaz, isso aí. Ok. Entendeu, né? Entendi. É difícil. É por isso que essa gente voltou desse jeito aí. Tranquilo. Tá bom, Facol. Obrigado. Feliz Natal para todos vocês. Um dia bastante proveitoso, um Natal maravilhoso e até sexta-feira, com a graça de Deus. Feliz Natal, Ricardo Oliveira. Feliz Natal a todos e mês de dezembro, que é repleto de presentes.